do Giovani. Agora com Giovani Maranhão. Já dentro da área, vai para cima do Marlon, tentou toque por baixo, olha o João Carlos! Gol! João Carlos! Mais uma jogada em velocidade do Madureira nas costas do Giovani. Difícil. Vem Madureira, vai se mandando pela canhota, foi para cima, limpou, deixou Ailton no chão, a bola passa à direita do Felipe. E aí o Leandro Chaves, com Giovani Maranhão, João Carlos pelo meio, Henrique é quem sai na marcação. Everton vai chegando pelo lado esquerdo, levou vantagem o Giovani Maranhão, cruzamento buscando a segunda, Traves. Leandro Chaves. Aí o Maranhão botando no chão, tem o Otávio no combate, Maranhão pedalou, linha de fundo, cruzamento, mergulha, Jefferson! Você está acostumado aqui no Premier Futebol Clube. Fala pro Giovani Maranhão, vai conduzindo para cima do combate, Giovani Maranhão bate pro gol, Jefferson segundo, bola comprida, bola esticada. Botou no chão, foi para cima, vai embora Giovani Maranhão, cortou para dentro, bateu para fora. Maranhão sai em velocidade, vai chegando também o Leandro Chaves. Carrega o William, fez a abertura, Giovani Maranhão já saiu da marcação, pé direito, Diego Cavalieri espalma. Chegou para definir velocidade, Jota Miaçuca aí, já voltou João Carlos. Giovani Maranhão levou vantagem mais uma vez na dividida, tem o William ali ao lado dele. Vai carregando o Giovani Maranhão, fez o passe para o William, pode bater. O William, se vai jogar ou não. Giovani Maranhão. Fez o giro entre dois, sentou o passe ali. São 8 derrotas e 2 empates nos confrontos de Madureira contra os grandes do Rio. Os últimos confrontos. O artilheiro absoluto do campeonato carioca. Olha o Giovani Maranhão. Como o René. Boa abertura pelo lado direito. Giovani Maranhão. Marlon fechou, ele tocou pro meio. Olha a dividida. Sai. Madureira. Giovani Maranhão, mais uma vez estourou, ficou de frente, sai da marcação, foi puxado. Virou mal a bola o Luan, deu um presente para o Giovani Maranhão. Vai escolher a marcação do Matheus Pet. Giovani Maranhão, botou na frente. O Olímpio chegou dando o bote, chegou a cobertura maior. Lá vem Madureira mais uma vez. Giovani Maranhão, fazendo fila. Tocou errado pro Leandro. Trabalhando com o Giovani Maranhão. Ainda Giovani. Passou da falta, botou na frente, levou a trombada do Rodrigo, não houve nada. Acabou a falta. João Carlos. O papel aí, o auxiliar mostrando ali a placa. Três tempos dessa segunda etapa. 3 para o Madureira, 3 para o Tupi. E o Formiga. Matheus Pimenta. Quebra. Isso, nas costas dele. Madureira vai subindo para a quarta colocação, tirando o Fluminense do G4. Giovani Maranhão. Viada de bola, condição legal do Gustavo. Rolou mais atrás para o Giovani Maranhão. Pode bater. Olha o Juliano, limpou, bateu o pé direito. Ali para o Marcel. Olha essa bola para o Giovani Maranhão. Chega pelo lado direito, bateu para o meio. A chance do Rezende.